Preste bem atenção nessa parábola. Ela pode mudar e renovar a sua vida e das pessoas com quem você compartilhar. Tudo que vem de Deus é bom. Há muito tempo, num reino distante, havia um rei que não acreditava na bondade de Deus. Tinha, porém, um empregado que sempre lhe lembrava dessa verdade. Em todas as situações, o seu empregado dizia: "Meu rei, não desanime, porque Deus é bom." Um dia, o rei saiu para caçar juntamente com seu empregado e uma fera da floresta atacou o rei. Este empregado conseguiu matar o animal, porém não evitou que o seu rei perdesse o dedo mínimo da mão direita. O rei ficou furioso pelo que havia acontecido e, sem mostrar agradecimento por ter sua vida salva pelos esforços de seu servo, perguntou a ele: "E agora, o que você me diz? Deus é bom? Se Deus fosse bom, eu não teria sido atacado e não teria perdido meu dedo." O servo então respondeu: "Meu rei, apesar de todas essas coisas, somente posso dizer-lhes que Deus é bom e que mesmo isso, perder um dedo é para o seu bem." O rei então ficou indignado com seu servo, mandou que ele fosse preso na cela mais escura e mais fedida do calabouço. Alguns tempos depois, o rei saiu novamente para caçar. E aconteceu de ser atacado novamente, desta vez por uma tribo de índios que vivia na selva. Estes índios eram temidos por todos, pois sabia-se que faziam sacrifícios humanos para os seus deuses. Mal prenderam o rei, passaram a preparar, cheios de júbilo, o ritual do sacrifício. Quando já estava tudo pronto e o rei já estava diante do altar, o sacerdote indígena, ao examinar o rei, observou furioso: "Este homem não pode ser sacrificado, pois ele é defeituoso. Falta-lhe um dedo." E então o rei foi libertado. Ao voltar para o palácio, muito alegre e aliviado, ele libertou o seu servo e pediu que viesse em sua presença. Ao ver o servo, abraçou-o afetuosamente, dizendo-lhe: "Meu caro, Deus foi realmente bom para comigo. Você já deve estar sabendo que escapei da morte justamente porque não tinha um dos dedos. Mas ainda tenho em meu coração uma grande dúvida. Se Deus é tão bom, por que ele permitiu que você fosse preso da maneira como foi? Logo você, que tanto defendeu a Deus, dizendo que tudo que Deus faz é bom." Este servo, então, sorriu suavemente para o rei e disse-lhe: "Meu rei, se eu tivesse junto com você nesta caçada, certamente, quem seria sacrificado em teu lugar seria eu, pois eu tenho todos os dedos, não me falta dedo algum. Portanto, lembre-se sempre, tudo o que Deus faz é bom." Eu peço a você que compartilhe esta parábola. Você que está passando por essa situação agora, lembre-se: de um mal, Deus pode tirar um bem maior. Dessa situação que você está passando, Deus pode tirar um bem maior. Mande para as outras pessoas, repasse, pois muitas pessoas estão entrando em desespero e não sentem em suas almas que, mesmo nas situações mais difíceis da vida, Deus continua sendo bom. Se inscreva aqui no canal do YouTube Lina Luz Oficial. Aperte o sino de notificações para que você possa receber todos os vídeos gratuitamente no seu celular. Deixe o seu like e compartilhe. E não deixe de ver os outros vídeos aqui do canal. Que Deus te abençoe.